menino Jesus. Deus mandou seu anjo falar com uma moça um dia. Essa pessoa especial tinha o nome de Maria. Você vai ter um bebê e vai cuidar dele com amor. O seu nome será Jesus e ele será o Salvador. Com um homem chamado José, o anjo também foi falar. Era o noivo de Maria e com ele devia casar. Assim como Maria, um pouco confuso ele ficou. Mas para essa missão especial, em Deus José confiou. Os dois foram para Belém e vejam o que aconteceu. Numa pobre estrebaria, o menino Jesus nasceu. Essa notícia é tão boa, um anjo foi anunciar para pastores que estavam bem perto daquele lugar. E logo vieram mais anjos e começaram a cantar. Os pastores foram depressa para o lugar indicado. Num berço muito simples, o bebê estava deitado, mas era uma criança especial, como os anjos haviam falado. Uma estrela especial surgiu no céu como um sinal. Viajantes de muito longe seguiram a estrela brilhante. Sabiam que encontrariam um rei, ou alguém muito importante. Dar presentes para o rei, esse era um belo costume, por isso os homens levaram ouro, incenso e perfume. O menino tinha sido encontrado, e como rei, foi adorado.